pessoa que pinta, vem aqui fazer alguma coisa, é, a alma da pessoa, das unidades, se pesando, alguns vêm aqui e descarregam pintura. Agora eu vou cantar para vocês, tá? Não está sendo fácil, não está sendo fácil, não está sendo fácil viver assim. A vida é muito complicada, a gente tem que resolver de todo jeito, não tem jeito. Não está sendo fácil, não está sendo fácil. Está sendo fácil viver assim. Está grudado em mim. Todo esse documentário foi filmado apenas por mim, sozinho, devido ao encontro com as vidas que ainda pulsam nesse hospital que foi o hospício. E atualmente, esse hospital está contando com 200 moradores, mas já teve épocas que eram mais de 5 mil internos. Manicômio é o tratamento. É o tratamento, não é quatro paredes, um lugar que nem aqui, por exemplo. Aqui tudo bem, aqui é o manicômio, mas o manicômio pior é aquele que está dentro de cada pessoa. É o tratamento que os profissionais, que os trabalhadores investem, aplicam em nas pessoas que estão sob seu cuidado. No início a gente procurou muito por uma sala que fosse muito clara, muito arejada, porque dentro de toda a estrutura hospitalar, em geral, assim, as janelas eram colocadas num lugar em que as pessoas não podiam olhar ao lado de fora das construções. Era um modelo antigo. As janelas eram muito altas e aí as pessoas não podiam olhar para fora. Então, a iluminação se dava, mas não havia essa possibilidade de se ver o que havia fora, né? É, a não ser as copas das árvores, né? Só de olhar para os muros, né, a gente já percebe que tem uma liberdade muito maior, né? Porque aqui cada um que quiser pegar uma tinta, quiser jogar um borrão de tinta na parede, pode fazer. Poder não fazer nada, às vezes, também.
E qual é o problema nisso? Não fazer nada. Nós somos obrigados a fazer. A gente precisa produzir. E não produzir no sentido criativo. A gente precisa produzir no sentido de capital. A gente precisa produzir e precisa consumir. Porque se a gente não fizer isso, a gente não vai ter um valor. A gente pode até ser chamado de louco. Podemos se entregar para os homens. Por que que o São Pedro é fundamental? Tu gosta daqui? Gosto, as paredes pintadas de tiro. Tem que pintar tudo de rosa, de cor de rosa. Na oficina a gente procurou estimular a autonomia, assim, na busca do papel, na busca das tintas, na escolha das cores, né? Foram pequenos passos, assim, que a gente entendia que eram importantes para construir esta saída, uma possível saída de dentro do hospital. Em geral, as pessoas que a gente tinha na oficina, elas já moravam aqui assim, há 40 anos, há 50 anos. Algumas delas sem nunca ter saído daqui, depois que para cá vieram, né? Eu vim aqui para falar sobre o hospital que eu tive baixado aí 12 anos. Porque as irmãs eram tão ruim, as irmãs não me davam, só me davam injeção, choque. Fiquei 12 anos aqui e eu me arrependi de ficar baixado aqui. Sonhei pesadelo, só pesadelo. Tinha que me cuidar de noite, tinha que me cuidar de noite para não ser roubado. Ah, isso na verdade ou no sonho? Na realidade. A vida melhorou. Quando eu saí com 28, melhorou. E eu não precisei mais participar de negócio assim, de sujeitos que estudam assim. Eu fiquei mais com a minha falecida mãe e tudo. E gostei. Aprendi a lição. Aprendi a lição aqui. A lição, assim, como eu passei trabalho também, muita gente passou trabalho aqui. E valeu a pena sair daqui. O médico me deu alta, não fugi daqui, o médico me deu alta. Agora não tem mais problema agora. Nem gosto de me lembrar daqui. Em 65, nem gosto de me lembrar daqui. Eu tive uma filha, o nome dela eu botei Tatiane. Ela ficou no berçário 11 aqui em Santa Casa. A minha filha tem 28 já, vai fazer 28 anos, a minha filha Tatiane. Ela foi na doação, ela ficou doada, mas não porque eu dei. Nem sabia que a minha filha ia ficar para doação. Aí quando eu me orei para retirar os pontos, ele gritou bem alto e disse: a tua filha ficou para a tua ação, me deu uma coisa, subiu esse menino, passei mal, daí eu dei uns tapas nele, daí fez a maior palhaçada, daí me botou para o PF de volta, me mandou para o presídio ali, e depois quando chegou uma semana, duas semanas, eles queriam me mandar de volta para o hospital, aqui para São Pedro, daí eu chorei e disse: não vou e não vou,
não vou voltar para o Hospital São Pedro, que foi vocês que me aceitaram aqui, vocês disseram. E daí, de muita conversa, como eu não tinha cometido delito, não tinha matado ninguém, eles disseram que eu estava tirando o lugar das pessoas ali do IPF. E daí, me mandaram para cá, de tanto que conversaram comigo, eu disse que eu não voltava para cá. Entrar aqui no São Pedro, fazer estágio e tal, é uma coisa. Mas tu querer ficar aqui estagiando e, sabe, ficar um ano inteiro dentro desse lugar aqui, é pra quem quer e pra quem pode, assim, sabe? Tem muita gente que não acaba não querendo, não conseguindo conviver com essa diferença toda, com esse choque de realidade que a gente tem aqui, às vezes. Né? Aqui eu lembrando da forma deles trabalharem aqui, né, assim, de pintar. Cada um tem um, que tanto é que a gente conhece só pelo traçado deles, né, quem é que fez aquele trabalho, né. Então eu fiz assim, ó, um círculo e um rabisco, um traçado sobre o risco, uma esfera numa espera, um traçado em vários ângulos, delineando em multicores, coloridas em espirais, tanto tortas como retas, amassadas, pontilhadas, longitudinais. Gosto de amarelo, gosto de verde, gosto de preto, não gosto muito. Gosto mais de cor mais colorida. Cor da alegria pro cara, da alegria pro cara, não dá tristeza, não dá nada. Porque eu só fazia com uma cor só. Uma cor só, não fazia com bastante cor, agora estou fazendo. Daí eu cheguei e pensei, vou misturar, cara, para ver o que aqui dá. Deu certo. Começou a montar e guardar todo o acervo produzido aqui dentro. Então a gente tem um trabalho de 24 anos com os moradores do antigo manicômio. Este é um grupo que não aumenta mais, ao contrário, é um grupo que tende a se extinguir, ou porque as pessoas estão saindo, ou enfim, porque faleceram, né? Mas a gente vai ter aqui, assim, um conjunto de trabalhos de um determinado momento da história da saúde mental, que são os últimos anos de um hospital psiquiátrico no modelo tradicional de manicomial. Na verdade, o acervo ele tem o seu valor por estar exatamente nesse local, insalubre, esse local, né, cheio de tintas focando, mas ele tem um valor excepcional porque tem uma memória, além da memória do próprio acervo e expressão dos nossos frequentadores, né? O seu Luiz, ele começou a participar da oficina no início da oficina. Ele foi dos primeiros frequentadores, assim. Tem um reconhecimento público da importância artística desse trabalho. O trabalho dele é bonito. É bom de olhar, bem instigante pelo modo que ele colocava as cores, assim, pelas linhas que ele ia trabalhando. E não pode dizer que no hospital psiquiátrico
as cores. Ah, usa preto porque está deprimido, qualquer coisa desse gênero que pode se pensar. Não, às vezes tu só tinha tinta preta. Pessoas que não tinham nada de sua propriedade passaram a ter objetos seus produzidos aqui e guardados aqui, né? Isso também teve um significado bem importante, né, na vida das pessoas. Mas a gente começou também a estimular a vinda de pessoas que moram aqui por perto e que fazem tratamento no ambulatório do hospital ou que vêm por indicações outras, né? Eu moro nas moradas, Cachorro Sentado, Vila Marfisa, na casa 6 com Leide. Eu e Leide no meu quarto dando caldeirinha e Miguel. Tudo pode ser. O cara lá de cima engordou, cheio de palpite pra me dar. Tudo pode ser, só basta acreditar. Sonho de esperança que tiver. Tudo, cara, lá de cima vai me dar. Me dá de babalu e caixa de bombom pra banda de rock. Tudo pode ser. Eu vou tentar melhor do que já fiz. Esteja no meu destino, gente, espero. E vou tentar a sorte, ser feliz. Não vai dar para fugir. Não vai dar para fugir. Ah! Oh, meu Deus do céu. O engraçado é ele mostrando que eu ia bater a cadeira. E seu Guilherme? O Guilherme, ele tem uma função assim que, se a gente, eu digo sombra, porque ele nos segue, persegue, vem atrás da gente. E ele, aí ele acaba pegando a bolsa da gente, pega o dinheiro, pega documento, cartão, né? E ele sai por aí distribuindo para todo mundo. E isso ele não tem noção do que ele faz. Uma vez ele pegou da minha bolsa R$30, que ele estava com uma outra bolsa. Então ele me passou para trás. Eu achei que era de uma outra pessoa. Consegui resgatar os R$30. E da outra vez ele me pegou então R$800 que eu tinha para ir pagar umas contas, né? E aí eu fiquei mesmo assim desesperada, porque era bastante dinheiro. E saí atrás dele, não conseguia encontrar, comecei a ficar muito nervosa. Mas aí duas estagiárias que estavam comigo me ajudaram a achar o Guilherme, mas ele já estava lá na portaria distribuindo nota de R$150 para todo mundo, assim, né? E aí eu consegui reaver todo o dinheiro. E, enfim, eu não consigo ficar brava com o Guilherme. É um lugar desse sujeito poder se expressar livremente, de a gente poder acompanhar cotidiano, diariamente, e a gente tem a questão do afeto também, né? Que a gente acaba criando esse, né, essa afetuosidade, essas relações entre eles também, a convivência, né? Um espaço de convivência também. Clemente em si, ele falava exatamente as mesmas coisas. Comecei a fazer um trabalho com ele de fala, de perguntar as cores, de perguntar qual era o nome dele, de onde é que ele veio, o que, que ele fazia. E aí ele começou a desenvolver a fala. Eu fiquei muito feliz o dia que eu fui, a primeira vez que eu fui levar ele na unidade, ele me olhou, deu um sorriso e disse: obrigada, eu gosto de ti. Eu fiquei muito feliz, muito feliz. Foi muito gratificante.
E aqui na oficina eu aprendi a dar amor pra eles e a receber, porque só receber é muito fácil. É muito bom tu receber amor. Mas tu dar é muito difícil. Principalmente aqui dentro. Principalmente Jô Soares, eu não sei quando eu vou poder te ver. Até vai ser um grande desafio, porque a minha terapeuta, a doutora Ana, ela duvidou. Um dia desses, alguns anos atrás, a gente estava fazendo os planos para 2011, 2012. E daí eu falei que um dos meus sonhos era chegar no teu programa do Jô Soares para fazer entrevista, um monte de coisa. Aí ela me chamou a atenção e ficou triste comigo, porque ela disse que, não era hora de brincar, era hora de fazer coisas sérias. Aí eu fiquei triste, porque eu estava falando de um sonho e era coisa séria, eu não estava ali perdendo tempo, eu estava falando de um desejo, de um sonho meu. Resumindo a minha vida, Jô, eu tenho mais de 35 anos de estrada psiquiátrica, mas eu posso sim me intitular que eu sou um resgate, o próprio resgate da saúde mental, eu sou o fruto da saúde mental. Sabe por quê? Não sei se tu entende sobre reforma psiquiátrica, mas eu quero te dizer que aqui no Brasil já faz um pouco mais de 23 anos que está acontecendo essa reforma. E eu tive sorte de encontrar bons mentaleiros, que eles com certeza vão me ajudar a chegar até Haiti e vamos fazer uma baita reportagem, vamos levar um monte de informação para o Brasil todo. E não é sonhar muito não, de repente para o mundo todo, porque eu sei que teu programa não é só no Brasil. E eu quero te contar muitas coisas legais que existem dentro do mundo da psiquiatria. Eu quero dizer que desde o momento que a gente chega nesse planeta Terra, todos nós já somos portadores de algum sofrimento psíquico, e que todos nós somos loucos. Até tu, Ju, é louco, sabe por quê? Porque tu é louco de querido. Ó, eu te disse que tu é um louco. Uma vez tu ficou com fome também, com vontade de comer uma coisa que tu gostava muito, então tu tava louco de fome. E eu quero te dizer que eu sou uma louquinha também muito especial, mas louca de esperta, louca de feliz. E quero... E vou deixar pra contar o resto quando chegar aí na tua produção. Valeu!
Aê! Ah, uma palhinha de uma das poesias. Ó, Jô, tem mais, vou te contar um segredo. Um dos meus diagnósticos, eu tenho vários diagnósticos, é o CID. CID, Código Internacional de Doença, uma coisa assim. E uma delas é retardo mental. Vê se você não quer ser um retardado que nem eu. Quer ver uma das poesias que eu fiz? É assim, ó. Não precisa fazer de conta que não existimos, nem fechar os seus olhos, pois quando abrir saberás que somos reais e fazemos parte do seu dia a dia, dentro ou fora dos camuflados sanatórios. Esqueça o passado, onde os doentes ficavam enclausurados, confinados como loucos irrecuperáveis em depósitos humanos disfarçados de porões. Doença mental é coisa séria, mano. Ela nos deixa dependente de uma pá de medicamento acompanhada de terapia. Bem-vindo ao mundo da psiquiatria. Deu. Vou deixar vocês na curiosidade. Um beijo da Preta Só! Algo que complementa uma casa, um jardim. Em um belo dia de sol, olhei rosas por todos os lados. Percebi o sentido puro. Saudades que tenho dessas miudezas do tempo. Sinais que se perderam nas casas das quais me retirei. Casas desmanchadas, casas abandonadas, casas desfeitas. As casas que costumam ter mais valor para os netos que para os filhos. Mas nem tudo são flores. Então se traçam os contornos. Dando passagem a uma sensação de queda. O que caíra foram meus silêncios. Uma tarde linda, lenta, morna, sem palavras, sem muita convicção. Me retiro do texto e deixo a impressão de não ter estado aqui. É sem pretensão, é o meu texto é sem, sabe? E é assim, é como são as palavras são... Elas dão essa liberdade pra gente deitar e rolar. Tu... Vai na mãe. Tu... É um tipo de... É que nem o meu desenho, é pra gozar. A palavra é um tipo de gozo, é um tipo de prazer. Eu desenvolvo um trabalho livre, né, de criação. Eu pinto como as outras pessoas daqui. Eu pinto o que tenho vontade. Né? Eu procuro relaxar, né, e pintar o que vier. Eu tentei pintar alguém que possa estar um pouco confuso, né? Um sorriso que tá meio em contraste assim, com o olhar, né? E a argila eu tô começando agora, né? Eu tô gostando bastante, tô desenvolvendo melhor assim, o trabalho. Assim. É um lugar assim que se sente bem. Eu me sinto bem aqui, graças a Deus. Porque eu tenho que vir pra cá, assim. E até ele também, às vezes ele pede pra vir. E às vezes eu não posso, às vezes eu tenho um monte de coisa pra fazer, ou não é dia de vir, às vezes, né? Aí eu não. Ele diz, ah, tá, mas amanhã eu não vou hoje, mas amanhã eu vou. Eu sei que tem que ir, né? E ainda bem que ele pede. Pintar toda a mesa, toda a rede, todo o quadro. E aquela mesa que tu pintou, o que, é que vai ser ali? Vai ser o meu tesouro. Eu pinto para mostrar para todo mundo que eu sou talentoso. Aquele quadro ali
Eu pintei, botei todas as minhas tristezas para fora e fui transformar aquele quadro num tesouro perfeito. Fica mais feliz quanto tempo? Fico muito feliz. Feliz, feliz. Admiro muito a minha pintura e vou continuar sempre pintando. Até ver o resultado se eu tô bom ou não. É isso aí. A bolsa que comprei pra Natália, andando ali. A bolsa é a caixa que a Natália jogou comigo e a caixa pediu. Ah, é? Ah, isso. E aí tu ficou sem agora? Ah, fiquei sem bolsa. Ah, é? Tá bom, a gente combina de comprar a bolsa. Nós somos de táxi. Ah, táxi. Paga o táxi, então. Paga o táxi. Tu tem saído ou não? Não, não sei. Jonathan, acho que tá na hora da gente almoçar. Tá? Tá bom? Antigamente ela era mais autônoma. Ela poderia caminhar. Ela podia caminhar. Hoje ela tem uma dificuldade grande. Se ela fosse vir aqui a pé. Agora ela não chega. A unidade não tem como buscar. E nosso setor a gente também não tem pessoal para buscar. Então, ele é a única pessoa que está fazendo esse trabalho com a Natália, que tem trazido ela. E quando não tem ninguém para buscá-la, ela fica incomodando na unidade e alguém tem que trazer, nem que seja de carro, de ambulância, de qualquer jeito. Ela quer vir, ela sente saudade da gente. Acho que a Natália não sorriria se ela não viesse para a oficina. Acho que a oficina para a Natália é a válvula de escape, assim. Quando ela está aqui na oficina, ela é a Natália. Ela é a pintora. E ela tem tudo aos pés dela. Ela é a dona, ela se manda, ela se comanda, ela pinta o que ela quiser e ela usa as cores que ela quiser e tem que ser as cores certas. Tem que ser tudo direitinho, marrom, o roxo, tudo. E acho que se ela não viesse para cá quase todos os dias, ela provavelmente poderia até ter morrido, quem sabe. Assim. As unidades, a unidade da Natália é uma unidade legal. Assim. Tem uma enfermagem legal, tem um ambiente legal, só mulheres. Mas ainda assim é uma unidade do Hospital São Pedro. E ela ainda assim... ela não pode ser ela, sujeito singular, na unidade dela. Ela não pode usar os vestidos que ela quer e tomar o suco que ela gosta e botar o sapato que serve melhor nela. Porque tudo é de todo mundo. Mas isso é imposto.
E eu acho que daí, quando tudo é de todo mundo e isso é imposto, tu te perde. Tu não sabe mais quem tu é. Tchau, Natália. Até amanhã. Amanhã tem festa. Sim. Quanto que é o desejo da gente, quanto que é o desejo dela? Né? Falando assim, ela sair daqui, ela ter uma casa, ela ter, poder ter as coisas dela, poder comprar as coisas, ter uma outra rotina. Será que ela vai perceber como perda desse espaço? Se ela não puder vir aqui todo dia? Eu acho que ela se adaptaria numa casa. Se tivesse uma casa com a piscina, ela ia dizer que aquilo era um laguinho. Né? Mas ela teria que ter alguém de referência dela, desse vínculo de tantos anos aqui. E isso seria importante. Ela sair daqui, quem é que vai trazer ela aqui? E aí você, aí a pessoa diz, ah, mas tem espaços na cidade que não sei o quê. Será que ela quer? Ah, não, mas na cidade é melhor, porque ela vai... Tá. E se ela quiser aqui? Quem é que vai sustentar isso? Porque, assim, muita gente sabe que ela quer vir aqui. Quantas pessoas vêm fazê-la? Poderia ver isso como... Não, é proporcionar um espaço diferente que depois vai acontecer. Alguém vai sustentar. Alguém vai? O que é que vai causar mais sofrimento? Saber que pode e ninguém vai sustentar? Vou te dar um exemplo que é o Joel. Né? Ele era um morador aqui e vinha todos os dias na oficina. Aí ele pintava um pouquinho e outro pouco ele tocava um violão. Aí tocava, fumava um cigarrinho e depois ia embora. Era sagrado, rotina dele fazer isso todos os dias. E ele já não estava bem de saúde. Né? E levaram ele para esse novo processo, nessa casa, diga-se de passagem, que é uma casa de passagem de transição, né? É uma casa ótima. Tem lareira, piscina, todo luxo e todo conforto. Mas será que ele quer isso? Aí que fica a minha pergunta, será que ele quer? Será que ele sabe que ele está tendo um luxo, um conforto? Será que ele não era mais feliz estando aqui com a gente, vindo todos os dias na oficina, como ele gostava de vir? Eu tenho essas perguntas comigo. Né? E, infelizmente, eu não vou ter essas respostas. Com certeza não, né? Mas são, me são instigantes, assim, dentro do meu cotidiano de trabalho. Ah, tu vai ganhar todas aqui. Eu acho que o que tem mais difícil, assim, é esse embate entre o dentro e o fora da oficina, né? O quanto a gente está aqui dentro, a gente está incorporando algumas questões institucionais, né? Então, às vezes a gente tende a repetir, né, a instituição, né, nas relações, e isso a gente tem que estar muito atento para não está reproduzindo algumas coisas que acontecem dentro da instituição, né, de algumas relações assim já de questão de diagnóstico, de poder de interpretação, né? Isso a gente vê muito alguns estagiários que vêm com a pretensão de interpretar os desenhos.
de poder diagnosticar o que, que aquele sujeito tem. Olá, quem é que tá brincando aqui? É Floridinha ou quem é? Floridinha, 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 meu amor. Não sei se tu me ama, pra que se tu diz numa flor. Boa noite. Boa noite. Uma coisa que eu acho muito, muito, muito interessante no São Pedro é a relação dos pacientes com o corpo. Porque eles não têm esse padrão de estética que a gente tem. Eles se acham bonitos independentes de quem eles são. Todos eles. Eu não conheci até hoje ninguém, algum paciente que falasse que era feio. Todos eles se acham bonitos e todos eles, quando tiram uma foto, ficam, olha só, eu sou linda, sabe? Olha como eu sou, olha, eu, me olhem pra mim. Tá contigo, Miguel, tá gravando. O amor que se distante de antes de mim daria muito alegre e feliz Natal. Hoje teria que dizer, por isso tenho lugar, me acompanho. Onde quer que eu vou parar, me parece importante a libertação. Preconceito já cansou muito mal e elege. Quer dizer nome? O que quiser. Meu nome é Pedro Silva. Não nasci para ser cantor, não tive sorte. Não sou rico. Tenho problemas mentais, não sou louco, mas tomo remédio para me controlar meu cérebro. Eu não tomo esse remédio, faço loucura, boto fogo na sanidade. Eu sou capaz de escalamassar todos eles e o remédio me controla. Essa é a música. Mamãe, não quero provar nada, já servi a pátria amada e todo mundo cobra minha luz, a luz. O pecado foi tão cedo, Deus me livre, eu tenho medo. Um rei de pendurado numa... Como é que tá o seu namoro com o Pedro Jair? 2 anos que eu busco. Na realidade dele, eu ganhei uma alta e vai ser embora, o namorado. Estão felizes? Já casei, meu marido. 2 filhos, ela é casada. Vocês são casados, não é namorada, é casados. É casado. Eu tenho uma lança de taquadado, relógio pra mim, e eu usando aqui pintura. Eu faço pano de escrever, eu faço folha, eu faço bordado também, eu faço. A agulha da estrutura da mão e foi abordada. Eu trabalho. Só eu que trabalho. Tá certo. Eu trabalho pra ninguém não lá ajudar. Só eu pintar. Só eu. Posso cantar? Eu te faço amor, sou carinho de alegre de tanto. Olha esse cantar. Pode cantar. Só não é na experimental, foi de paz. Um de rua. Você, sem diferença. Sem você, sem diferença. Até pra luz. Eu sou mais um. Um de rua. Sem você, sem diferença. Canta pra luz. Eu sou mais um. Homem de rua. Muitos não querem estar inserido, que eu gosto mais desse termo inserido, dentro das nossas propostas das artes, que é a pintura, a argila, desenho, bordado, né? E acabo nos surpreendendo, assim, alguns querem música, querem confeccionar instrumentos musicais. Então, o ano passado, inclusive, você estava aqui, né? Foi feita uma oficina com uma estagiária, né? E que a gente acabou construindo vários instrumentos e que eles se sentiam muito bem. Então, isto foi uma outra proposta, não pensada por nós e nem pelo nosso trabalho do cotidiano, mas trazida por eles. E que a gente acatou essa atividade e que deu bom resultado, porque todos os dias, às 11 horas da manhã, uma hora antes de terminar o expediente da manhã, a gente ia para o pátio e fazia um relaxamento com os instrumentos musicais. Isso é o diferencial e isso é fantástico. Eu vou trazer para vocês uma composição de autoria minha, se chama Caçadores de Mente Doente.
Caçadores de mentes doentes, vocês até podem ser, mas a verdade que está aqui com a gente, quem é capaz de entender? Somos um desafio para muitos de vocês, mas os desafiados é quem vão ter que nos entender. Nós não temos nenhuma culpa de nascermos diferentes. Essa é sua missão, decifrar as nossas mentes. Caçadores de mentes doentes, vocês até podem ser, mas a verdade que está aqui com a gente, quem é capaz de entender? Porque mesmo tendo idade de adulto, eu tenho 45 anos, mas eu não ajo totalmente como adulto. Muitos dos meus atos é infantil. E também isso custa para mim, porque eu vejo que a sociedade não está preparada, até mesmo entre os psicólogos, só porque tem idade de adulto, querem que a gente aja como adulto. Só que as pessoas não devem ser presas em números, rotuladas por número. Então isso é uma coisa que me deixa, às vezes, me sinto em dificuldade de preencher meu espaço como ser Solange, não como Solange adulta. Estou aqui, né, onde eu estou fazendo as oficinas terapêuticas, e eu quero fazer essa dedicação. Ai, eu não quero fazer aqui. Eu queria fazer lá embaixo. A gente tenta fazer lá. Por quê? Porque lá pega o mundo lá fora. Tá. Tá? Pra não parecer que eu tô aqui falando, cantando uma coisa de liberdade dentro do manicômio. Pode ser? Claro. Eita. Ele me socorria também, coitadinho. O psiquiatra. Muito querido. Muito. Aí ele tava na SO e me amarrava, me deixava amarrada, judiada. Daí ele vinha e fazia uma combinação, eu tava gritando de dor. De dor amarrado e medicado, com um monte de injeção. E daí o dedor que eu gritava, gritava. Daí ele veio ali, fez uma combinação aqui na Margarete Malha. Quando era a Margarete Malha ali. Daí ele veio e fez uma combinação. Daí me tirou das cordas. Daí eu fiquei bem. Meus braços encheram tanto que me davam injeção. Mas eles não estão mais aqui. Já foram há muito tempo da praça. Tinha uma que não era Terezinha, uma enfermeira que era Terezinha. Ela sabia que eu ia voltar. Ela abria o portão para mim e deixava eu sair um pouco, depois eu entrava antes que ela largar o turno dela, que ela disse que tinha que chegar onde que ela largasse o turno dela. Daí, chegava, já estava lá no pátio lá tudo. O senhor era mimoso da Terezinha, então? Não, não era mimoso, era pessoa boa. Ela confiava em mim. Ela sabia que eu não ia fugir. E o senhor nunca pensou em fugir? Não. Por quê? Não valia a pena. Tinha que terminar o tratamento. Na rua, eu ia na rua com o cara, na rua, botava a roupa do hospital, me chamava de louco. Me chamava de louco. E eu disse, eu não sou louco, não. Eu estou ali fazendo tratamento. E as pessoas, tá. E tinha umas quantas que me conheciam, não me conheciam. Uma boa, eu ia até almoçar na casa delas, as pessoas, até de algumas.
e eu me sinto muito bem na oficina. E gosto da oficina. E não, por mim, não tenho que parar, tem que continuar cada vez mais e mais e mais e mais. E lutando para conseguir as coisas. E os outros pacientes são legais também? Os meus que eu conheço são, só que às vezes eles escutam, já que eu só tenho problema, eles brigam, mas eu não me meto em confusão. Eu não tenho tempo, como diz o outro, para entrar em confusão. Eu estou sempre trabalhando, fazendo as minhas coisas, correndo, eu não tenho tempo para entrar em confusão. Uhum. Em Toroló, com Toroló, com Turulú, fazer fundunço aí, eu saio correndo, fundunço. Eu disparo, dando para fugir do fundunço, eu fujo. Lembra de Dr. Carlos Mago Macedo, que eu chamo ele de bichinho da Gaiaba. Por quê? Ah, eu acho ele tão bonitinho. É o bichinho da Gaiaba. Ele trata como filha, sabe? Ele cuida, ele faz papel de pai. É verdade, verdadeiro. Ah, eu quero continuar aqui. No hospital, eu só saio daqui, a passeio com a minha mãe, a senhora Marli, que me adotou, e o meu pai Armindo, me adotaram, eles moram aqui em Porto Alegre. Eu vou só a passeio na casa deles. Mas tu quer continuar morando aqui? Tu quer sair nesse não, problema? Não, eu quero continuar morando aqui. Se eu pudesse escolher, assim, liberar todo o dinheiro para as pacientes, o dinheiro para as pacientes ser liberado, e as pacientes poder usar e fazer o que quiser, comprar e tudo. Diferença boa. Eu gosto de diferença boa. Diferença mais alegre. O cara vem aqui conversa com as pessoas mais alegre. Não tem aquele problema, o cara tem que pensar que vai ficar aqui ou não. Não tem aquela complicação. O primeiro dia que ele veio aqui na oficina, ele, aquela pessoa assim que fica, ele olhava de um lado para o outro, de um lado para o outro. Ele ficou muito encantado, assim. Foi um encantamento mesmo que aconteceu. E aí eu convidei-o a participar da oficina, ele aceitou, assim, mas ele tinha muito medo de que se ele viesse, quem sabe, a gente ficasse com ele aqui, né? E aí, no primeiro dia que ele veio, deu assim 11 horas, ele disse, mas eu vou poder sair? Eu disse, bom, a hora que o senhor quiser, a oficina é aberta, o senhor fica quanto tempo o senhor quiser nesse período. Os primeiros dias, ele assim, dava 11 horas, ele ia embora, né? Depois, ele sempre era assim, ficava até meio-dia, ele foi vendo que havia uma possibilidade dele vir, trabalhar e sair. Uma mulher é um homem. Você compra um pouquinho, por isso agora eu tô pintando aqui para ficar melhor.
E ele se apropriou assim desse espaço, ele foi perdendo esse medo que ele tinha de ter que ficar aqui dentro, né? Ele foi se tornando alguém parte desse novo lugar, assim, né? E isso foi muito bom, porque a gente teve então um exemplo de alguém que viveu uma outra situação aqui dentro e conseguiu reverter essa sua, vamos dizer assim, esse jeito com que ele se relacionava com o espaço, né? As pessoas têm que acreditar nas pessoas um pouco, assim, mas não de exagero, mas ver com quem está falando, com quem está contando a história. Não, depois não dá problema, depois. Depois não dá não comentário, esse comentário meio pesado aí não vale a pena. Eu tenho duas irmãs mortas e um irmão morto. Aqueles acreditavam, mas não acreditava tanto assim. Dava uma risadinha de deboche. E essa aqui, ter essa aí, inteira, essa aí não, essa aí ainda é calma comigo, eu sou calmo com ela, você não tem problema nenhum. Minha filha, eu fico muito triste, eu choro muito perto do aniversário dela, né? Uhum. Eu sempre, quando chegava perto do aniversário dela antigamente, eu abaixava a unidade fechada, tanto que eu chorava, assim, sentindo que eu queria ver minha filha. Mas ela foi adotada lá em Nova Palma, que disseram assim, ó, por um nome e um sobrenome, é a filha da Marlene, que estava nos interiores da Nova Palma. E eu amo todo mundo. E um beijão para minha filha, que não foi culpa minha eu dar, mas enquanto estava sem condições de criar, e que ela entenda, eu que sou mãe dela, e que ela entenda os pais que criaram ela, que não tenha raiva e fica. E que ela obedeça os pais dela, que seja uma boa menina, inteligente, e que cuide goste do pai dela e da mãe dela que adotaram ela. Que eu não tive culpa, não tive condições, mas que ela está bem, tudo bem, e eu amo ela. Beijão, tchau, tchau. A gente tá meio separado do hospital, assim. Tem uma grade entre a gente e o hospital, tem uma outra grade atrás entre a gente e um hospital. É como se a gente não fizesse parte do hospital. Até na própria unidade que eu trabalhei, eu não tinha nem... Nunca nem tinha vindo na oficina. E, na verdade, é isto que é o que importa. Como é que tu sente esse espaço? Ele te é um espaço dentro, que te enclausura, ou ele te liberta? Quando a gente começou no trabalho da oficina, era muito frequente, assim, dos moradores que participavam. Na época, eram basicamente moradores, né? Participavam da oficina, deles dizerem, agora eu tô indo embora, vou almoçar, porque lá no São Pedro, como se a oficina, que é dentro desse espaço do hospital como um todo, não fosse no São Pedro. E a gente foi tirando partido também disso, porque a gente queria, de certa forma, se diferenciar daquele São Pedro, né? A gente queria ser um outro São Pedro, e acho que a gente conseguiu isso, né? E acho que a gente é um lugar que se transformou, né? E que hoje busca, assim, fazer essa integração com o dentro e o fora, né? Para que a gente possa ser um lugar de passagem, né? De colorir esse espaço do São Pedro. Thank you.
sempre fui assim falante. Eu tinha até um problema na minha coluna, porque eu só falava assim, olhando para as pessoas, olhando para o chão, não olhava para as pessoas. Ou então, era tudo sim, sim ou não, não, não entrava em detalhes. E hoje em dia, para mim, porque como eu tive dificuldade de não ser entendida e eu percebi que estava dando problema, por isso que hoje em dia eu me ouço tudo. Se a pessoa não me entendeu, me pergunta e eu declaro item por item, porque eu faço questão de ser entendida, porque nesse caminho da saúde mental, da doença mental, muitas coisas se perderam devido à não compreensão, né, tanto do lado profissional como dos pacientes, dos usuários. Então, é possível ter esse diálogo, porque tendo esse diálogo, muita coisa vai se ajeitar e a gente vai conseguir andar todos juntos no mesmo nível de um aprendendo com o outro, um compartilhando com o outro. Meu muito obrigada e até uma próxima.